E aí galera, beleza mano, Darkas Tubarão aqui de volta galera, pra fazer mais um vídeo mano, vocês pediram galera, então a gente tá aqui mano, com a série Vida de Tubarão galera, onde mano, eu sou um tubarão. Não sabia. E hoje galera, a gente vai fazer uma coisa muito legal aqui de tubarão mano, eu tô meio com fome como vocês podem ver ali. Só que hoje, eu quero uma comida meio diferente, mano. Porque eu vou caçar, mano, seres humanos. Seres humanos! E é isso, mano. A gente vai realmente comer seres humanos no vídeo de hoje, galera. Se você já gostou da ideia, já deixa o like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com um amigo, beleza? Não! Ué? Mas tá, mano, sem enrolação, bora lá. Deixa eu colocar aqui na câmera... frontal aqui, né, na câmera primeira pessoa, mano. E olha que legal, se você não viu o vídeo anterior, cara, eu fiz aqui um mod onde eu tô controlando um tubarão, mano. Eu posso aqui, ó, ficar debaixo d'água o quanto eu quiser, mas se eu sair da água e ficar aqui no solo, por exemplo, eu vou começar a tomar dano, né, porque eu não posso respirar fora d'água, mano. Mesmo se tá chovendo, né, mas é diferente, olha só, já comecei a tomar dano aqui porque eu realmente não posso respirar fora d'água. Então realmente eu sou um tubarão, tô encontrando aqui um tubarão branco, né, o maior tubarão aqui do jogo. E olha que insano que é, mano, aqui no fundo do mar, galera. E mano, é isso, galera, a gente vai procurar os seres humanos, galera. É, no meu lugar que eu tô aqui, eu não tô exatamente na praia, galera. Não tem nenhuma parte de areia aqui, então aqui não é muito considerado uma praia assim, galera. Mas tem uma praia lá pra frente, não dá pra ver agora por causa da neblina, galera. Eu preciso parar de chover pra gente estar indo lá, mano, porque lá na frente tem sim um local de praia, galera. A gente vai encaixar seres humanos lá, galera. Eu vou voltar aqui pra minha caverna, mano. Porque nessa caverna aqui, galera, eu quero estar fazendo o meu abrigo, né, mano. Quero transformar isso aqui no meu abrigo ao decorrer da série, galera. Que vai ser muito legal. Mas espera parar de chover, galera. Já a gente vai lá, mano, comer seres humanos. Oi, meu chapa. Gostoso. Beleza, galera. Parece que parou de chover. Bora ver. É, mano, ó, parou de chover, galera. E agora minha fome aumentou ainda mais, galera. Eu tô com muita fome, mano. E morrendo de fome. Então a gente precisa de caçar esses seres humanos pra gente comer, galera. É a carne mais saborosa pra tubarão é a de seres humanos. Então vai ser muito bom, galera. E na praia, geralmente, vai ter muitos seres humanos. Ó, a praia, galera, fica pra lá, mano. É pra lá que a gente vai, galera. Rapidinho a gente chega lá, mano. Ó, tem outro tubarão aqui, ó. Tem outro tubarão branco. Galera, o tamanho desse bicho, mano. E é do mesmo tamanho que eu sou, galera. Isso é muito legal, mano. Bora ir pulando assim, ó. Nossa, já comecei a tomar dano por causa de fome, galera. Mano do céu, eu preciso de comer. Tomara que tenha vários humanos lá pra gente passar a boquinha em todos. Vai me matar. Bora ir pulando assim, ó. Que eu acho que a gente chega mais rápido. O tubarão consegue pular fora d'água. Então, bora ir pulando assim, galera. Mano, já estamos quase chegando na praia. Tal, galera, bom aqui agora no fundo, pra gente não assustar nenhum ser humano, galera. Ai, que susto. Talvez tem que dar, olhar nessa água mexer, igual mexeu aquela hora ali, pra gente ver se vai ter seres humanos, galera. Acho que eu ainda não cheguei muito na praia, calma, não vou subir ainda não. Vou ficar bem mais embaixo aqui, bem mais tranquilinho, galera, pra não assustar nenhum ser humano. Moral, aqui eu tô bem na praia mesmo, galera. Calma aí, mano, eu já tô com muita fome, galera. Eu tô tomando dano aqui por causa de fome, galera. Mano, vamos ver aqui. Tá, eu vou andar na costa da praia pra gente ver se a gente encontra os seres humanos, galera. Porque é aqui que eles costumam ficar, mano. É só ver alguma perninha balançando que a gente vai ter achado alguma pessoa, mano. Algum humano, galera. Vamos ver, eu tô só em peixe aqui por enquanto. Bora caminhar aqui na costa da praia. E se tiver algum ser humano, ele vai estar por aqui, galera. Beleza, mano. Cara, galera, a gente tem que achar, mano. Tô com muita fome cheia, galera. Olha ali, que da hora, mano. Pera, deixa eu me esconder um pouquinho pra cá. Porque eu não quero que eles me vejam, mano. Eles não podem se assustar por causa de mim, galera. E a gente vai chegar bem devagarzinho atrás deles. E olha as perninhas mexendo ali, galera. É eles, mano. Ó, tem os tubarões aqui por perto. Eu não quero ter concorrência, não, mano. Eu quero a carne humana só pra mim, galera. Mano, tá ali, galera. É só eu atacar eles, mano. Você tá chegando devagarinho perto deles. Ó, se liga, tem isso daqui, galera. Será que ele me viu? Acho que ele me viu, hein? Vai. Caraca,
Mano, tamo matando. Matamos um, galera. Tem outros aqui, mano. Bora atacar eles também. Se liga, galera. Mano, que dó. Olha isso gritando, galera. Eita, alguém gritou tubarão aqui, galera. Caraca, mano. Bora matar aqui, galera. Porque eu tô vendo que chega na noite, mano. E quando chega a noite assim, eles vão fugir, galera. Calma aí, acho que eles estão fugindo já, né? Eles estão indo embora. Gosto meia noite, ninguém fica na praia de noite não, né, galera? Ó, tem mais esse aqui. Tá desprevenido. Tubarão! Mano, que da hora, galera. Estamos caçando seres humanos, galera. Que da hora, mano. Mas eles estão indo embora agora, porque já tá ficando de noite, ó. Peguei essa carne aqui, galera. E vou tá voltando pro meu abrigo por enquanto, galera. Até ficar de manhã. E na manhã que vier, a gente volta pra cá, galera. Porque de noite não vai ficar nenhum ser humano aqui. Não, não. Ele tem toda a razão. Bom, galera, bora se alimentar aqui, mano, da carne dos seres humanos, galera. Mas eu quero mais, mano. Tá muito legal pra caçar esses seres humanos aqui, mano. Só que agora eu vou pro outro lado da praia pra gente ver se a gente acha... Ah, não, não. Agora tô dando... Pra ver se a gente acha mais seres humanos, galera. Olha o tanto de tubarão que tem aqui, mano. Que isso, galera. Que isso, mano. Mas tá... Bora caminhar aqui, galera, pra outra praia ali pra gente ver se a gente acha mais seres humanos, galera. Vamos ver. Ó, tem também ali, galera. Ó, galera, tem alguns aqui, mano. Olha as perninhas dele, galera. Tem mais tubarão aqui, mano. Será que eles vão atacar eles também, galera? Ó, nasceu, tem mais aqui, mano. Nossa, galera, tem muito humano aqui agora, galera. Aí sim, mano. Bora matar um monte, galera. Que louco, olha isso, mano. Pera, ó, os tubarão também estão caçando aqui, galera. Que da hora, mano. Mano, coitado dos humanos. A praia tá cheia de tubarão, galera. A gente dominou, mano. Que da hora, galera. Boa. Matamos mais um. Tubarão. Boa, galera. Mais um. Mano, que da hora, galera. Tem vários tubarões aqui me ajudando também. Cara, tem mais alguns aqui? Olha aqui, mano. O tubarão atacando o outro, galera. Que legal, mano. Olha que legal. Terminou de matar na nossa frente. Mano, esses humanos gritam demais, galera. Que isso? Deixa eu ajudar meu amigo tubarão aqui a matar aqui, ó. Boa, matou. Vai, bora matar esse aqui também, que tá distraído, ó. Nem tá percebendo. Aqui tem tubarão na água. Morre. Morre. Boa, galera. Mano, que banquete, galera. Aí sim, mano. Bora catar todas as carnes aqui, porque agora eu vou ter carne por muito e muito tempo, galera. Mas eu sou com tubarão. Então eu preciso de comer bastante, né? Se tu vai durar tanto assim não. Tem mais um aqui, ó. Olha o gritinho, galera. Tubarão. Mas, galera, o vídeo vai acabando por aqui. Esse episódio termina por aqui, galera. Acompanha essa série, mano. Então se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo dessa série, nenhum episódio dessa série, porque a gente vai estar vivendo aqui como um tubarão no Survival Craft. Olha o tamanho que esse tubarão é, galera. Caraca, mano. É muito grande. Dá uma olhada o tamanho desse tubarão. Mas é isso, galera. Até o próximo vídeo. Tchau.